Olha só que maravilha! Estou aqui no Parque Florestal. Olha, Parque Biblioteca Maria dos Anjos, aqui na cidade de Toritama. Agora, esse Parque Florestal é um cartão postal aqui dessa região do agreste pernambucano. Você que ainda não veio por aqui, você que ainda não trouxe sua família, seus amigos, aproveite. Aqui é o lugar certo para você estar. Dá uma conferida aí no que há de melhor nesse lugar maravilhoso. Confere aí agora.
Pois é, estou aqui num silêncio, não pode falar muito alto. Estamos aqui na biblioteca, aqui do Parque Florestal e Biblioteca Maria dos Anjos, aqui em Toritama, onde ontem houve a inauguração. E aí hoje nós estamos aqui visitando os pontos principais desse parque e essa biblioteca, que olha, está lotada. Vamos começar agora com a coordenadora aqui desta biblioteca, a senhora Dona Gorete. Vamos saber o que tem de melhor, vamos saber a opinião dela desse espaço maravilhoso. Eles dizem eles aqui que é uma pura verdade. Aqui diz que se conseguirmos ler nas entrelinhas da vida, livros brotariam das paredes carregados de história e memórias. Palavras aqui da Miriam Almeida. Top, né? Agora nós vamos conversar com ela, com a coordenadora desta biblioteca. Está feliz por estar aqui? Muito feliz. Eu acho que não tem ser humano mais feliz do que eu pela inauguração dessa biblioteca. O que lhe encantou tanto aqui nesse lugar, depois que você começou a tomar posse, como se diz, desse lugar tão histórico que será para essa criançada que está por aqui? Veja só, assim que eu entrei aqui, eu me arrepiei, fiquei encantada em plenitude, no geral, né, pela beleza física, pelos livros, fiquei encantada com todo o acervo. É normal, é tranquilo esse silêncio, né? Sim, né, com certeza aqui a gente está preservando o silêncio e todo mundo está bem à vontade aqui lendo. O que algo a mais poderá acontecer neste lugar, que com certeza é um lugar inesquecível, maravilhoso, e está sendo para toda essa criançada, todos esses alunos que estão aqui? Aqui terá vários eventos, incluindo as escolas aqui de Toritama. Novos projetos? O que vem de novo para essa biblioteca aqui, que poderá incluir outros alunos de outras escolas aqui do município? O que tem de novidade aí futuramente que vai vir para cá? Novidade tem bastante novidades que a gente aos pouquinhos vai introduzindo. E aí, tá feliz? Muito feliz, muito contente e só tenho a agradecer pela confiança ao nosso gestor, ao prefeito Adilson Tavares, pela sua competência, que com certeza já ficou na história política de Toritama como o melhor prefeito.